O Cravo e a Rosa está de volta. Riem de mim pelas costas. Eu sou o pai de Catarina, a fera. Eu conheço bicho brabo e a sua filha é pior que égua chuca. Um homem como eu, um banqueiro, uma posição social, não pode ter uma filha solteirona. Não caso nem que o senhor fique pelado no meio da rua. Jura? O Cravo e a Rosa, de volta, Jura? Dia 5, em Vale a Pena Ver de Novo. Jura?